Aconteceu em 9 de novembro de 1988. Em um bairro marginal de Chicago, Estados Unidos, o silêncio da noite foi quebrado pelo barulho de passos acelerados e as sirenes distantes de carros de polícia. Por um beco escuro, um homem corria sem fôlego, mancando por um ferimento de bala na perna. Se tratava de Charles Lee Ray, um assassino em série conhecido como o Estrangulador de Lakeshore. Era o criminoso mais procurado do momento, devido à brutalidade e crueldade de seus crimes. E agora que finalmente o encontraram, todo o departamento de polícia corria atrás dele para pegá-lo, vivo ou morto. Desesperado, tentou se esconder em uma loja de brinquedos, até que foi perseguido por um detetive que atirou novamente em seu peito. Rastejando-se como pôde, chegou a uma prateleira cheia de bonecos da marca Good Guys, que estavam na moda entre as crianças na época. Encurralado e sabendo que seu fim estava próximo, o estrangulador pegou um dos bonecos e começou a recitar algumas palavras em uma língua estranha, que parecia ser algum tipo de conjuração mágica. No mesmo instante, uma tempestade selvagem irrompeu, e um poderoso relâmpago atingiu a loja, explodindo o detetive tudo ao seu redor. Quando a polícia chegou e procurou entre a bagunça, encontraram o corpo sem vida de Charles Lee Ray, conhecido pelos mais próximos como Chucky. Alguns dias depois, Karen Barclay, uma mãe viúva, voltava do trabalho para comemorar o aniversário do filho, carregando uma volumosa caixa. Quando abriu a porta, Andy, que estava fazendo 6 anos, correu para encontrá-la, sabendo que havia trazido seu presente. O desembrulhou ansiosamente e ficou emocionado quando viu o que tanto queria, um boneco da marca Good Guys. Desde então, o brinquedo, quase do seu mesmo tamanho, tornou-se um companheiro inseparável. Quando estavam sozinhos, Karen podia ouvir do lado de fora, como em seu quarto, que Andy conversava com ele sem parar. Segundo ele, dizia que havia contado que seu nome era Chucky e que queria ser seu amigo. O menino ficou obcecado por ele, mas sua mãe não deu muita importância. Um dia, quando Karen trabalhava no turno da noite, Andy foi deixado aos cuidados de sua babá. Embora insistisse que Chucky queria assistir ao noticiário das 9, ela desligou a TV e os mandou para o quarto para dormir. Surpreendentemente, quando voltou para a sala, encontrou Chucky sentado no sofá e a televisão com o noticiário ligado. Pegou o boneco de uma maneira má e o jogou de volta no quarto, repreendendo Andy por sua travessura, mesmo ele dizendo que não havia feito nada. As horas se passaram e a babá, que esperava lendo no sofá até que a mãe voltasse, de repente começou a ouvir barulhos estranhos pela casa. Passos rápidos, móveis se arrastando. Foi ao quarto de Andy para repreendê-lo novamente, mas o menino estava dormindo tranquilamente em sua cama, na mesma posição em que o havia deixado. A menina começou a ficar nervosa, pensando que poderia haver mais alguém na casa. Foi até a porta da frente para verificar e a encontrou aberta, com uma cadeira encostada na fechadura. Ouviu o barulho de passos novamente e de repente entrou em pânico. Correu para o telefone para pedir ajuda, mas quando pegou o telefone não havia linha. Alguém havia arrancado o cabo da parede. Agora sim sabia que não estava sozinha. Desesperada, olhou ao redor, procurando algo para se defender, mas não encontrou nada. Foi até a cozinha esperando pegar uma faca e viu o boneco do Andy de pé no chão, com seu olhar perdido e aquele sorriso malicioso. Isso fez seu sangue gelar, mas tinha que se aproximar para poder chegar até os utensílios. De repente, quando estava a poucos centímetros do boneco, ele parecia olhar diretamente para ela, como se ganhasse vida, acentuando seu sorriso. A menina apavorada não soube como reagir quando viu Chucky se movendo sozinho, pegando um martelo de cozinha e levantando-o contra ela. Lhe deu um golpe brutal no rosto que a fez cair para trás, perdendo o equilíbrio e atravessando a janela. Seu corpo despencou 6 andares antes de colidir violentamente contra um carro estacionado na calçada, amassando o teto. Assim começa o primeiro dos filmes de Chucky, intitulado O Boneco Assassino. Este aterrorizante filme conta a história de um assassino em série, um especialista em rituais voodoo que consegue transferir a sua alma para um boneco pouco antes de ser pego pela polícia. O boneco ganha vida e começa uma onda de crimes sangrentos numa tentativa de transferir a sua alma de volta para um corpo humano antes de ficar preso no brinquedo para sempre. O filme se tornou um verdadeiro fenômeno que deu origem a 6 sequências, um remake de 2019, uma série que foi lançada e muitas réplicas de bonecos do original, que todos os fãs queriam levar para casa, provavelmente com a ilusão de que também tivesse vida. O que muitos não sabem é que a figura de Chucky é inspirada em um caso real, a de Robert the Doll, um boneco do final do século XIX que causou pânico durante várias gerações, até acabar atualmente guardado em um museu, em uma urna de segurança. Várias mortes e eventos misteriosos ocorreram ao seu redor,
mas seu envolvimento nunca pôde ser comprovado. Nem ninguém o viu diretamente ganhar vida. Pelo menos ninguém foi capaz de contar. A história de Chucky, por mais surreal que possa parecer, nos lembra que ainda existem mistérios e forças ocultas que escapam do nosso controle e compreensão. E esse mal, em sua essência mais pura, pode nos ameaçar a qualquer momento. Não se esqueça de se inscrever e deixar seu like se você curtiu. Até o próximo vídeo!